Saudações. Quero entrar para a lista. É mesmo? E o que você... Nossa, que surpresa. Ou como o honorável Havik. Meu nome é Geralt. Não vou lutar com um monte de mentira. Pode. Bem como um amante desajeitado que consegue apalpar só uma testa voluptuosa, Geralt encontra-se dividido entre uma derrota amarga e uma vitória deleitosa. Geralt toma liderança, e não é apenas... É isso aí, carpeado! E partiu! Um estrondo inigualável, os cascos ressoam no chão, nem milhares de tambores recriariam tão bem esse som de trovão. Preciso praticar ainda mais do que já pratico. Preciso praticar ainda mais do que já pratico. Quase! Será que ele conseguirá manter a ansiedade? Ela... Não é isso que eu quero saber. Ainda é... Consegui des... Você tá... São só palpites. Achei umas... Uma lã? Ainda não tenho certeza. Ainda temos a... A Vivian. Ah, da fri... Amor não é puro. Você só... Na verdade, você... Exijo uma satisfação! Então vá ao bordel mais próximo. Covarde! Desafio você a um combate montado! Já que você insiste, sou todinho seu. Quando eu acabar...
E o sangue que eu derramei substitua a mácula da sua covardia. Vamos acabar logo com isso. Rápido. 3, 2, 1. Por motivos que só eles compreendem, os deuses decidiram me punir. Não desisto de nada. Vou participar da última atividade. Além disso, a Vivian estará ocupada até o final do torneio. É verdade. Sendo assim... Mais animação! O sangue, o suor e as lágrimas em breve a cair como estão. Cale a boca e lute. Geralt está sozinho, mas continua a lutar. Será que por dentro está triste com os amigos que viu apanhar? Matando-se! Se endireitar! Atacar! Atacar! Assim como lobos ferozes que agem durante a caça. Madames e senhores, o nosso vencedor, o nosso campeão, o incomparável E agora algumas palavras da nossa patrinha, a vinícola Cocô. Para ter ossos e dentes fortes, e para o cupo, um vinho para sua mesa, um vinho para sua alma.